Olá, nono ano, queridos alunos, queridas alunas, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais uma aula de ensino religioso. O tema de hoje é um tema interessantíssimo. Vamos ver qual é? Religião e cultura. Muito bem, este tema vai nos mostrar qual é a relação da religião com a cultura. Mas para nós vermos isso, nós temos que saber o que é cultura. Vamos lá? Cultura é tudo aquilo que resulta da criação humana. Muito bem, acompanhem comigo. Ser humano está no planeta e tem ações diárias. Essas ações diárias, dependendo do local onde ele mora, da formação que recebeu, da religião que ele teve, vai incidir em criações. Dentro disto tudo, o homem vai criar. E o que ele cria resulta como produto na cultura. Então, a cultura é tudo que vem da ação do homem. Até aí, tudo bem? Então, vamos adiante. Este ser humano está... Ele produz um fenômeno cultural. A cultura, ela está dentro da natureza e na natureza. Mas como assim, professora? Vamos ver primeiro o que é natureza para entrarmos na cultura? Vocês vão ver a ligação da natureza com a cultura e aquilo que está ocorrendo no planeta. Esta aula de hoje, gente, está interessantíssima em termos de que nós vamos poder vislumbrar o que que a cultura de alguns povos está fazendo com o planeta. Vamos ver o que que é a natureza. Natureza, tudo aquilo que está aí, que existe por si mesmo e que, portanto, não depende do ser humano. Muito bem, vejam bem, o ser humano não criou a natureza no planeta. A cultura, sim, é criada pelo ser humano, mas a natureza não. A natureza está aí. A natureza não precisa de nós para existir, mas precisa de nós para ser preservada. Mas, professora, o que tem a ver a natureza com cultura? Daqui a pouco nós vamos ver. Adiante nós veremos. Vamos ver. Cultura. Vamos lá. É tudo aquilo que é fruto do ser humano. Ela é exclusiva do ser humano. Portanto, só existe porque nós existimos. Vejam bem, a cultura, ela se faz, ela acontece pelas ações do ser humano no planeta. Professora, então quer dizer que se o ser humano não existisse, a cultura não existiria? Com certeza, porque quem faz a cultura, quem concretiza a cultura através das suas ações é o ser humano, entendido? Vou dar um exemplo para vocês, é o ritual, o rito dentro de uma religião é cultura, ritos é cultura. Mas quem faz o rito, quem pratica o rito, cada religião tem o seu, é o ser humano. Deu para vocês entenderem? E nesta natureza, o ser humano está inserido. Vamos ver como. O ser humano, primordialmente, é um ser da natureza, sendo um animal como tantos outros. Vejam bem, muitas vezes o ser humano se irrita quando a gente diz que nós somos do reino animal. Mas realmente, pela biologia, a raça humana é um animal. Mas o que nos difere dos outros animais? Os outros animais são instintivos, não têm o raciocínio. E nós temos o raciocínio, mas nós estamos inseridos no reino animal. Culturalmente falando, nós somos animais. Ok, pessoal? Vamos adiante. No entanto, nós nos diferenciamos. Mas por quê? Graças à aquisição da consciência, como fruto do processo evolutivo da nossa espécie. Vamos lá, junto comigo aqui. O ser humano tem consciência, o animal tem instinto. Esta consciência nos leva
a querer avançar, a caminhar a passos largos rumo à evolução, ou não tão largos. Existem momentos que a humanidade dá uma paradinha na sua evolução, mas depois nós voltamos àquela evolução mais acelerada, com o conhecimento. O conhecimento nos traz essa evolução. Então, o que acontece aí? A consciência nos mostra aquilo que nós temos que fazer ou devemos fazer de melhor para nós, enquanto indivíduo, e para os outros, enquanto coletividade, porque nós somos indivíduo, mas somos também coletividade, faz parte da cultura. Deu para vocês entenderem? Então vamos dar uma olhadinha agora na religião como fenômeno cultural. Mas, professora, a religião, ela está dentro da cultura? É um dos aspectos importantíssimos da cultura. Eu vou explicar para vocês. Existem vários elementos culturais representativos de um povo. A arte, a religião, os valores, os costumes, as crenças e o folclore. Muito bem, vamos dar uma olhadinha aqui juntos. Começando pela arte. Todos os povos têm um tipo de arte. E dentro das religiões, muitas vezes, a arte é desenvolvida de uma forma bem mais séria, de uma forma bem mais criativa e, acima de tudo, de uma forma bem mais celebrativa. Como é que a arte se manifesta dentro das religiões? Através do vestuário, através dos seus gestos, dos seus ritos, danças, através dos seus templos, através de suas pinturas, esculturas. Os indígenas não têm lá o totem? O totem é arte indígena. Deu para perceber? Vamos pegar aqui os valores. Cada religião passa para seus adeptos valores que fazem parte da cultura daquele povo e que também estão adentrados dentro daquela religião, certo? Vamos para os costumes. Muitas vezes os costumes de um povo, eles se dão pela região que a pessoa mora. A gente que mora na neve, tem gente que mora no deserto, tem gente que mora num clima tropical. Esses costumes, eles vão se adequando àquele lugar e a religião vai se apropriando desses costumes para passar a sua doutrina, os seus dogmas. Até aí tudo bem? Vamos para as crenças. A crença de um cristão não é igual à crença de um budista, de um shintoísta, de um Hare Krishna, de um xamânico, certo? Cada crença é diferenciada e todas elas fazem parte da cultura daquele povo. Deu para vocês entenderem o folclore? As procissões fazem parte do folclore. Então, estão dentro da cultura. Vamos ver o que mais faz parte do folclore. Os ritos de passagem dos jovens das tribos indígenas, das religiões xamânicas, eles também fazem parte da cultura. Deu para vocês entenderem? Então, essa cultura, o que ela é? Vamos ver. É um conjunto. Vejam bem, conjunto. Conjunto são várias coisas. São vários aspectos. De costumes e tradições de um povo transmitidas de geração em geração. Muito bem. Esse conjunto de tradições que é transmitida de geração em geração, pode ser passada escrita ou oralmente, é aquele conjunto de hábitos, conjunto de toda a riqueza daquele povo que vai sendo transmitido. Isto é cultura. E a religião, culturalmente falando, também vai transmitindo seus ensinamentos de geração para geração. Agora vamos ver a religião como fenômeno cultural, de que forma que ela age na vida de um povo. Vamos lá.
A religião é uma forma de cultura, pois ela reflete a maneira de viver e agir de um povo. Vejam bem, professora, mas nós não podemos deixar a religião separada da cultura? Tem que inserir? É porque a religião, pessoal, ela mostra a maneira de ser daquele povo celebrar a vida. E essa maneira muitas vezes não foge das tradições locais daquele lugar, daquilo que aquele povo acredita, dos costumes daquele lugar, daquela crença. Às vezes, aquela etnia vai passando de geração para geração aquela crença, e cultura é o modo celebrativo. Deu para vocês entenderem? Então, cultura é um conjunto de tradições, de costumes, daquele jeito de viver de um povo, certo? Vamos adiante. A religião é um sistema formado por pessoas. Que tipo de pessoas, professora? Aquelas que seguem e acreditam num determinado tipo de doutrina. Mas por que que acreditam? Porque estão buscando o conhecimento de Deus. Vamos lá. Esse sistema, que é a religião, ele se transforma em cultura no momento que essas pessoas trazem para a sua vida esta crença para buscar este Deus, para ter o conhecimento. Lembram quando nós falamos no tudo que é, no transcendente, energia, Alá, Javé? A religião como cultura, ela é o meio que leva as pessoas à busca deste conhecimento, do conhecimento de Deus ou dos deuses, se é politeísta, certo? E aí nós vamos ver que dentro das religiões existem assim inúmeros aspectos culturais de um povo. Vamos pegar aí um exemplo bem concreto lá na Índia dos povos que praticam o hinduísmo. Vamos lá ver a gravura que eu vou explicar para vocês. Este festival aí é um festival onde os hinduístas jogam sobre si numa brincadeira muito bonita, mas que para eles não é brincadeira, para o turista é, mas para eles não é, uma brincadeira com pó colorido que eles se jogam. Depois que todo este ritual aí acontece, eles vão tomar um banho no rio Ganges, onde essa tinta colorida, este pó, anilina colorida, vai ser colocado lá no rio para o povo. Então, neste caso aí, este festival se transforma na religião como fenômeno religioso. Vamos pegar um exemplo brasileiro aqui do Brasil. Lá na Bahia, nós temos a festa da Nossa Senhora da Penha. Junto com a festa da Nossa Senhora da Penha, o que que acontece? As baianas que professam a religião candomblé fazem a lavagem da escadaria da Igreja da Penha. Nós chamamos isso de sincretismo religioso. Dentro disto aí, que eu estou contando para vocês, existe a religião enquanto cultura. Já falei para vocês nas procissões. As procissões são a religião como cultura, que está se expressando como cultura. Nós vemos as oferendas das águas lá, nos rios e no oceano, de Iemanjá ou dos orixás da mata, oferendas na mata. Isto é a religião enquanto cultura. Muito bem, de tudo isso, o que que nós temos que tirar da aula de hoje? A religião, ela se expressa como cultura e, vejam bem, prestem bem atenção, deve ser respeitada. Esses aspectos devem ser respeitados. A religião como cultura, a minha religião se expressa como cultura, a dele se expressa como cultura, a de outrem se expressa como cultura, e todas devem ser respeitadas. Vamos adiante? Por quê? Não existe cultura superior ou inferior, melhor ou pior.
mas sim culturas diferentes e religiões diferentes. Acabei de colocar para vocês o motivo. Nós temos uma religiosidade que se expressa culturalmente, principalmente no Brasil, imensa. Se nós formos desrespeitar os outros, será que nós iremos ser respeitadas na nossa religião, se expressando enquanto cultura? Então, não existe cultura melhor, nem cultura pior. As culturas são diferentes, assim como as religiões também, e todas devem ser respeitadas. Vou dizer uma coisa para vocês. O dia que o ser humano aprender a conviver com a diferença, que nós sabemos que não é fácil, é um exercício diário para cada um de nós, podem ter certeza. Como humanidade, nós iremos evoluir muito. Pessoal, vamos para a nossa DLI? Questão 1. Em que sentido se afirma que o ser humano é também natureza? Para aqueles que prestaram bem atenção na explicação, vão acertar com certeza. Questão 2. A formiga faz o formigueiro, o homem faz a sua casa, mas por que apenas ao homem é atribuída essa atividade como cultura? Lembrem lá o que eu falei sobre o João de Barro construir a sua casa e o homem. É a mesma analogia, certo? Muito bem. Trabalhando aí, daqui a pouquinho nós voltamos. Thank you.
Então, pessoal, conseguiram responder as questões? Já temos uma participante, que é a Ruth Sanches, que respondeu a nossa segunda questão. Mas primeiro, Ruth, nós vamos ver a primeira questão. Obrigada pela participação, bom dia. Parabéns pela tua participação, Ruth. Vamos lá, então, ver a nossa primeira questão. Em que sentido se afirma que o ser humano é também natureza? Vejam bem, lembram quando eu expliquei para vocês que nós somos animais, fazemos parte da natureza, mas que somos animais racionais? Muito bem. Onde nós fazemos parte da natureza? Onde nos encaixamos no reino animal? Somos animais, não tem como dizer que não somos, mas nos distinguimos dos outros animais pela nossa racionalidade. Vamos ver a nossa resposta? Embora racionais, também somos classificados no reino animal, como os outros animais. O ser humano é também natureza, porque somos animais também, apenas diferenciados pela racionalidade e a consciência. Vejam bem, muitas vezes a ignorância faz com que as pessoas se irritem por nós nos chamarmos de animais, mas nós somos animais. Isso até deveria ser um motivo de orgulho, nós fazermos parte da natureza do planeta. Mas tem algo que nos enriquece, que faz ser assim o senhor da natureza, o rei da natureza. Claro que isso é um pouco egocêntrico. O que é isso, professora, que nos faz diferenciados do resto dos animais? A razão, a racionalidade. A racionalidade nos leva por caminhos para irmos procurando sempre o melhor. Será que é esse caminho? Será que é esse? É por aqui que eu vou criar? É por aqui que eu vou conseguir construir? É por aqui que eu vou conseguir ter êxito? Isto é a racionalidade, que o animal, pessoal, não tem. Certo? Vamos ver agora, já na segunda questão, por que o animal não tem. Vamos lá? A formiga, ela faz o formigueiro. O homem faz a casa. Mas por que apenas ao homem é atribuída essa atividade como cultura? Vejam bem, hoje nós estamos vendo religião e cultura e vimos o conceito de cultura. A formiga, ela não tem cultura ao fazer sua casa? Não. O homem, ele está produzindo cultura ao construir a sua casa? Sim. Mas por que, professora? Porque o homem, ele está indo pela razão. E a formiguinha, ela está indo pelo instinto. O homem não, ele usa a razão para a construção daquela casa. Deu para vocês entenderem que eu acabei de falar o que nos distingue do animal, a racionalidade. A racionalidade é que faz o ser humano buscar tecnologia, criar novos caminhos para as populações, criar novas soluções para a problemática diária das populações no planeta, criar soluções para problemas geográficos, porque o ser humano contorna muitos problemas geográficos. Quando fazemos uma ponte, isto é cultura, é criação humana. Deu para vocês entenderem? Então, vamos ver a nossa resposta. O animal tem instinto, o ser humano, razão. O animal constrói a sua casa guiado pelo instinto, enquanto o ser humano é guiado pela racionalidade. Ao construir a sua casa, o ser humano usa o quê? Criatividade. Essa criatividade vai produzir o quê? Cultura, mas como? Através dos hábitos, da forma de fazer, a forma de concretizar aquela casa, os elementos característicos daquela casa e por aí vai. Então vamos lá, pessoal. Nós vimos hoje o que é cultura e vimos também que a religião pode se constituir num elemento cultural. No momento que os elementos da religião se tornam na cultura de um povo. Se constituem elementos culturais de um povo, do modo de vida daquele povo, da forma como ele reage
as situações positivas ou negativas. Então, a religião, ela pode sim ser cultura. A religião como elemento cultural na vida das pessoas. Mas qual vai ficar a lição desta nossa aula de hoje? Religião como cultura. O respeito à diferença. Culturas, não existe melhores, piores, são diferentes. Religiões também são diferentes. Como eu já falei para vocês quando estava explicando, o dia que o ser humano aprender a respeitar a diferença, seremos felizes, haverá paz na Terra. Até a nossa próxima aula e foi uma alegria ter estado com vocês no nono ano.